Oi, meus amores, tudo bem com vocês, meus amores? Aqui, ó. Aê! Meus amores, antes de começar o vídeo, deixa eu mostrar pra vocês um casal que a gente já tinha falado aqui no canal. Aqui, fala oi. Oi, família Jeito Louco de Ser, tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Seja bem-vinda a mais um vídeo, fala. Seja bem-vinda a mais um vídeo. É. Fala, um beijo pra vocês, fala. Pra cada um de vocês, manda beijo. Manda, filha. Isso. Mandou beijo, né? Então tá bom, mandou, né? Você é linda demais. Então, meus amores, vou mostrar pra vocês esse casal que a gente já tinha, a gente já falou deles, né, amor? Já, né? Então, gente, o canal que a gente queria mostrar pra vocês é o canal Vida a Dois, é do Júnior e da Gabi. Gente, eles são os amores, a gente já mostrou ele no canal pra vocês há um tempinho atrás, então a gente vai mostrar de novo. Agora, o canal dele tá cheio de vídeo novo, gente, tem trollagem. Várias coisas, vários temas. Ó, tem trollagem, tem vlogs, tem tags, gente, é muito legal o canal deles. Eles estão de parabéns, estão levando o canal muito bem. Tem comida também, de fazer comida. Tem receitas também, vocês que gostam de ver receita, ó, tem receita. Bastante trollagem, né, gente? Porque eu percebi que vocês gostam de trollagem, então lá tem também. Gente, vai lá no canal deles, dê uma passada lá, ó. É canal Vida 2, é do Júnior e da Gabi. Essas aqui são as redes sociais deles, tá vendo? A gente vai deixar o link aqui na descrição do vídeo pra você estar conhecendo eles. Você que ainda não conhece, vai lá, se inscreva, deixa seu like e comenta lá no último vídeo. Vim pela família Jeito Louco de Ser, tá bom? Não esquecem de comentar. Vim pela família Jeito Louco de Ser. Dê essa força lá, pessoal. Vocês não vão se arrepender, tá bom? E agora, nós vai pra onde, amor? Hã? Chama, pessoal, pro vídeo. Chama. Chama. Fala assim, vamos assistir o vídeo agora, pessoal, que tá muito gostoso. Tá muito legal. Fala, gostoso também. Muito legal. Você vai gostar de comer comidinha? Hã? Você quer comer comida? Quer? É fruta, comer pai. Fruta? É fruta, né? Não vejo hora de dar comida pra ela, pessoal. Né? Comidinha de sal. Né, meu amor? Olha que coisa gostosa. Fala. Ela quer falar, pessoal. É o momento dela agora. Fala um pouquinho. Fala. Fala, pode falar. É. Fala, é seu canal, pode falar. É. É. Só isso? Só isso? É? Acabou, né? Então é isso, pessoal. Vamos pro vídeo. Bora, né, amor? Bora. Bora? Bora, amor. Bora, filha. Bora pro vídeo. Fala, tchau. Então, gente, agora eu preparei aqui a papinha da Laurinha. O que que eu fiz? Vou mostrar pra vocês. Eu coloquei a banana, tá vendo? Eu amassei somente a banana. E o moranguinho, eu amassei o moranguinho também, ó. E eu vou dar os dois pra ela. Gente, ela já tá acostumada a comer todas as frutas. Ela já come de todas, né, filha? Ela come todas. E eu dou sempre a fruta pra ela duas vezes por dia. Ela já tá acostumada, né, amor? Vamos comer então agora? Vamos comer a bananinha? Vamos comer a bananinha? Ah... Ai, que banana gostosa, Bia. É gostosa a banana. Gente, toda vez que ela vai experimentar, é assim mesmo. Vamos pra próxima. Mais uma bananinha. Já puxei meu gosto. Mais uma. Ah. Pega, filha. Pega, pega. Que gostoso, filha. Bananinha gostosa. Molango agora. Gostoso, molango agora. Vamos ver o molango? Ai, o molhão que vai com tudo, mamãe. Que delícia, mais um molhinho. Delícia. Que delícia. Tá gostoso, tá? Que gostoso, papai. Gostoso, papai. Molango. Ah, meu boquinha. Gostoso, filha, tá gostoso, né? Que gostoso, papai. Que gostoso. Toma mais uma banana. Ai, que gostoso, papai. A fruta, a fruta. O moranguinho. Meninos. Ah. Gente, olha só, tá quase acabando. É, amor. Papai tá aqui com você. Tá bom? Papai tá aqui com você. Que gostoso esse papai. Tá acabando, amor? Tá, gente, ó.
Acabando. Você vai comer tudo? Você não vai deixar nem um pouquinho pro seu pai? Não? Te amo. Minha gordinha gostosa. Eita, não quer mais não, papai. Quer mais não. Quer mais não? Não. Tá cheia, amor? Tá cheia. Ah, então tá, gente, ó. O morango ia dar a última colherada. Não, o morango só. Dá só o morango. Aí, tirou. Não quer mais não. Ah, ela até tirou. Tirou, não quer mais não, né, filha? Então, gente, é isso. É isso só aí. Um pouquinho de banana. Aqui ia dar mais umas 5 colherzinhas de banana. Mas, graças a Deus, você comeu quase tudo. Dá só o morango pra ver se ela quer. Só, não, só o morango. Coffee. Só o morango. Só o morango. Ah. É, o morango você quer, né? Safada, moranguinho você quer, né? Agora limpa a boca, você. Limpa a boca. Limpa a boca. E aí? Você gostou de comer? Dá o seu depoimento. O que você achou? Fala pra gente. O que você achou? O que você achou? Hã? Mas o que você tá fazendo? Se achando com essa tatuagem aí, né? O que você tá fazendo? Cuidando da tatuagem, da homenagem da minha princesa. Mas o que você tá passando aí? Passando gelo pra fechar os poros, entendeu? Isso aqui é um cicatrizante natural. O gelo é um cicatrizante natural. Você manja das tatuagens, né? É, muito tempo, né? Que legal, assim, gente. Ele vai fazer que cicatrize rápido, mais rápido. E eu não preciso ficar passando aquela montanheira de pomada. E não forma casquinha, né? Não forma casquinha. Gente, tá muito lindo. Cada dia que passa tá mais lindo, olha. Cada dia que passa tá mais lindo. Fica top. Fica top. Isso é uma dica. De vez em ficar usando pomada, passa a cada 3 em 3 horas passar um gelo nela toda, né? É porque o gelo tá. Acabou, você já tava passando, né? É. E sujou todo o meu chão. Olha só a melequeira que o Reginaldo fez. Parabéns. Enquanto a Laurinha está dormindo, olha só, meu Deus do céu. Vamos ver o que a Anne está aprontando. Vamos dar uma olhada. Ver o que a Anne está aprontando. Almoço. O que está fazendo, Anne? Almoço, gente. É? E o que é esse almoço aí? Gente, hoje não era demais. Arroz. Deixa eu ir desse lado aqui pra dar uma olhadinha melhor. Arroz. Arroz. Feijão. Feijão. E aqui, carne moída com batata, gente. Oh, meu Deus do céu. Gente, dá uma olhadinha de perto aí pra ver. Eu tô com água na boca, você vê? É. Gente, eu tô morrendo de fome, já é 2 horas da tarde. Mexe o arroz ali pra gente ver se tá bom também. Ah, esse arroz tá bom? Tá soltinho. Vamos ver, gente. Nem eu sei se esse arroz tá soltinho. Olha, gente. Vamos ver. Ah, não tá empatado não, né? Ó. Tá fugaço, dá pra comer, não? Feijãozinho gostoso. E aqui minha saladinha. Aqui a saladinha. E o suco. Um suco. Que a gente é fitness. Né? Daqui a pouco a gente vai comer, gente. São 2 horas da tarde. Tô morrendo de fome. E olha isso aqui, gente. Olha só, um suquinho, uma salada. Aí já vem aqui uma carne moída com batata. Um feijão gostoso pra caramba. Um arrozinho. Eu acho que já tá pronto. Meus amores, chegou a melhor hora. Qual que é a melhor hora, Anne? Hora de comer. E a Nenê acordou. Amor, vai lá. Ai, meu Deus, corre, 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 corre. Você acabou de acordar, amor. Papai veio pegar você, tá bom? Papai veio pegar você, tá bom? Gente, olha quem que acordou aqui. Oh, meu Deus do céu, você vai comer, amor? Você tá com fome? Tá? Você quer comer papá? Quer? Daqui a pouco você vai comer papá, sabia? Vai comer comidinha de sal. Meu Deus, gente, eu vou filmar pra vocês o tamanho da serra da Anne. Minha, amor! Vocês vão ficar de cara. Tamanho da serra da Anne. Vamos dar uma olhada? Vamos dar uma olhada na serra da mamãe? Vamos, vamos. A mamãe come, não. A mamãe come, não. A mamãe come que nem pedreiro, né, filha? Vamos assistir? Vamos ver? Gente, olha o prato Reginaldo.
Meu Deus, eu não sei por onde que ele vai começar a comer por aqui, gente. Vai, vai. Ah, amor, é verdade, ó, o meu, gente, o meu. O meu. Ah, tá. O meu está levemente light, o meu cabe a salada, gente. O meu eu vou conseguir colocar salada. O dele, eu não vou nem colocar salada aqui em cima. Eu vou levar a vasilha da salada pra ele, porque não cabe. Não cabe, gente, a salada aqui. Esse é o meu, gente. Então, esse foi o nosso almoço. É um almoço simples, gente, mas, nossa, eu tô com tanta fome que eu acho que tá uma delícia. E agora vamos lá comer com a gente. Vamos lá levar essa serra pro Reginaldo. Fica aí, Sam. Seu prato, meu amor. Cadê o prato? Eu não tô vendo prato, não. Eu só tô vendo comida. Meu Deus, Anny. É pra mim e pra Laurinha? Não, só pra você, amor. Mano, não se faz isso, não. Você sabe que você come tudo isso. Pode. Eu vou mostrar. Eu vou... Que vergonha. Eu vou mostrar o seu prato. Olha o que você acabou de comer. Vamos ver se você não vai comer tudo. Não, eu só vou comer pra não fazer desfeita, gente. Porque eu não gosto de desperdiçar, mas eu não como desse jeito. Ah, não, né? Eu como bem pouquinho. Nossa, mano. Que... Nossa. Deixa eu até sem jeito, ó. Uhum. Tá. Eu nem sei por onde que eu começo aqui, né? Pelos lados, pelas beiradas. Então vamos comer, né? Faz o quê? Vamos parar de falar, vamos comer. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Morde o brinquedo, morde. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Olha o outro de morder. Pega de morder também. Morde. Ai, morde. E esse canta, fia? Esse aqui canta musiquinha? Canta. Canta musiquinha. Canta musiquinha, amor. Ui. De quem que é esse cachorrinho? De quem que é esse cachorrinho? Pega eu. Quem gostou de brincar, mãe?